que ele falou. O Spinner? Galera, eu trouxe meu irmão para gravar junto, entendeu? Ele tava me provocando, então eu tive que punhar ele aqui, porque senão ele vai começar a chorar, entendeu? Então eu punhei ele aqui, e não apanhar, como vocês podem ver aqui no título do vídeo, não vai estar fazendo manobras, 5 manobras de head spinner, que eu sei, entendeu? Não. Então eu já trouxe 2 head spinner aqui, né? É mesmo, é? Como vocês podem ver aqui, ó. Eu trouxe 2, eu trouxe um branco e um rosa. Daí, ó, eu trouxe 2 head spinner pra nós fazer as manobras, só que só uma manobra vai ter que fazer com os 2, beleza? Primeira manobra pra você fazer com o branco, né? Vai brincar aí, enquanto. Primeira manobra você vai ter que apanhar. Você tem que jogar a mão pro outro. Só que não faz isso, João, porque você vai derrubar. Eu vou derrubar meu head spinner, não sei se eu vou derrubar, vamos lá. É assim, ó. Alô? Me dá aí. Só pra me ligar ali, seu pai esqueceu. Pronto, galera, voltei. E galera, vamos começar com a primeira manobra, né? Que você deve falar assim, ai, mas, ai, eu tenho que vir sem fazer, ai, é assim. Não é assim, galera. O que eu vou fazer? Derrubando o headspinner. Brinca aí, vai. Beleza, por isso que eu comprei logo esse, porque ele é melhor. Então a primeira manobra é essa aqui, galera, ó. Que você fez aqui, ó. Você rouba ele e aí você joga pra lá. Mas não vou fazer isso, tá, João? Só eu. Não consegui. Você tem que jogar assim. Meu Deus, muito difícil. Caraca, velho, muito difícil, galera. Só eu, João, tá? Consegui, galera! Porque a nossa cidade, ela é muito cara, entendeu? Então, comprei esse. Vamos lá, acreditar? Eu sou muito ruim. Olha, tô fazendo. É muito difícil, galera. Muito difícil. Nossa, pegou muita pressão agora. Caraca, velho, é muito difícil, caramba. Consegui! Nossa, consegui 4 vezes, mano. Consegui! Consegui! Ó, vou jogar, ó. Nossa. Consegui! Consegui! Assim não, João, assim não. Não, é só eu, porque você não tá rodando. Galera! Então essa é a primeira manobra de fazer, né? É um pouquinho difícil, mas você vai pegar a prática. Você vai pegar a prática, beleza? E segunda manobra, galera, é aquela com o nariz, mas eu não sei se vocês sabem da manobra do nariz, que é desse jeito, ó. Você deixa aqui no nariz, ó. Só eu, não, você. Vai, tenta fazer, João. Não, o João não consegue. Ó. Ai, muito difícil. É um pouquinho difícil, né? Aí, galera! Olha isso. Nossa, muito rápido, cara. Eu tô com medo de pegar no meu olho, velho. Vou fechar os olhos. Uau, moleque. Aí sim, ó, manobra show. Nossa, muito legal essa manobra. Olha aí. Ah. Beleza, galera. Essa é a segunda manobra. A terceira manobra, eu não sei se vocês conhecem, que é no pé aqui. Vocês deixam no pé. Né? Né, João? Como é assim, faz assim, ó. É meio difícil, galera, porque tem que inclinar aqui, ó. Não, aí não pode, não. Nossa, aqui, olha aqui. Olha. Caraca. Eu me espirei no pé, velho.
Você fez também, caramba? Agora a quarta manobra, galera, que é a cuaca a mão assim que você deixa assim, ó. Você roda assim o head spin aí. Mano, meu head spin é muito rápido, você não vai. Eu também. E deixa assim, ó. É uma das mais fáceis essa. Porque eu tô em cima com o dedão, ó. O dedão é mais facinha. O dedão aqui, ó. Tem também a do dedinho também que você faz assim, ó. Assim, ó. Nossa! Mano! Olha isso. Pronto. Pronto. Ó, viu? Quase caiu. Beleza. Essa é a quarta manobra. Agora me presta. Deu put. Agora a quarta manobra que é a... A quinta manobra, quer dizer, a quinta manobra, né, que é com os dois head spinner. Eu não sei se você consegue, vocês têm que deixar com as duas mãos assim, posicionada. Vamos rodar os dois. Assim, ó. Ó. Essa aqui já... Eita, pega, velho, quase caiu os dois. Agora, deixa eu tentar, agora com esse aqui, ó. Nossa. Foi. Ai, cara, muito difícil, mano, com os dois. Ai, galera, é, consegui fazer uma ideia com algum bom. Você viu como é legal essa manobra, galera? Oh. Surprise, motherfucker! Ai. Então, galera, esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado da manobra de head spinner, beleza? Eu vou estar, acho que fazendo um sorteio de respira, não sei que dia. Daí, eu vou estar fazendo a respira, então participe aí. Mas não é agora, né, galera? Não mandei agora, beleza? Então, se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, se inscreva no canal e ativa sempre o primeiro vídeo, beleza? E, né, comentem, né, João? O que tem que fazer? Fui! E fui, faz assim, ó! Fui! Fui! Surprise, motherfucker! Give it up, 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 up. We'll be right back.